cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Segundo informações, dois homens em uma moto cortaram a frente de um ônibus que saía da estação rodoviária de Tapes no início da noite de domingo. Eles chegaram em velocidade e pararam a moto repentinamente. Ao avistar o segurança do local, eles saíram em direção ao cruzamento com a rua Borges de Medeiros e pararam por alguns segundos. A suspeita é que eles fossem praticar um assalto, ato que não se confirmou. A Brigada Militar também não foi acionada. Música.